Well, it's amazing. You know, I've been visualizing this day for, as you know, a long time, and to have it here and to have everybody here helping, and you know, there's such a huge support group for us here, and you know, it's just a good day today. It's nice and sunny and beautiful, and couldn't ask for more. 3-4 years ago, do you thought this will come a reality? Yeah, I had to. Like, there was no ever one time when I didn't think that it was going to happen. Like, there was nothing that was ever going to stop me from completing it. There was huge challenges and hurdles that we had to overcome. And there was times where, you know, there was low times for sure, but there was way more good times. But yeah, I always had visualized, you know, this day and this time right now. So yeah, for sure. Like, you know, there was a lot of people that believed in me from the very beginning. And that's why, you know, I pushed as hard as I could when we were first carving it and stuff, but as it started to materialize, yeah, you're right, there was a lot more people that would kind of come on board, and everybody who came on board brought a unique thing to the table for, you know, for the project. Yeah, that's right. Yeah, there was, you know, the Azorean government has been a huge financial contribution, but you know, even more than that, like the moral support that we've gotten from, you know, the Portuguese consulate and at the government level, and how important it is to all the Azoreans and to Portuguese too. It's not just the Azorean people. I think that, you know, it's all the mainland Portugal as well. And I think, you know, there's so many stories about people leaving Portugal and going to other places, and this is just one of those ones that we got to record. Of course, today is a big day. I have to say congratulations, and I hope everything, all the ceremonies will go in good way. Muito obrigado. Portanto, Alexandre Galdens, Presidente da Câmara Municipal da Ribeira Grande. E a nossa envolvência com esse projeto é, acima de tudo, o calceteiro. Portanto, ou seja, a pessoa que colocou a pedra neste monumento é da Ribeira Grande, e daí a nossa ligação a esse projeto. Nós pretendemos também agora fazer uma réplica desse projeto na cidade da Ribeira Grande, que será um monumento de homenagem à nossa comunidade imigrante. Nós já falámos com o artista, com o Luke, que achou muito interessante essa nossa ideia, e ele também está disponível para depois colaborar connosco, ou seja, vamos ficar com dois locais no mundo, precisamente com o desenho da calçada que estará aqui e na Ribeira Grande. Muito interessante essa ideia. Portanto, é assim, eu estou aqui a representar o município, portanto a cidade da Ribeira Grande, portanto o governo é outra entidade, mas posso falar da minha experiência em particular com o projeto. Tive o contato com o projeto através da Associação de Imigrantes, através de que está sediada no Conselho da Ribeira Grande, e que nos apresentaram o projeto há cerca de 2 anos. Nós o que tentamos fazer desde a altura, porque foi-nos solicitada ajuda para que conhecêssemos ou pudéssemos trazer alguém que trabalhasse a pedra de calçada, como sabem, é uma pedra muito rija e que não é fácil trabalhá-la, e a Ribeira Grande é conhecida por ter bons calceteiros. Portanto, mas foi efetivamente há cerca de 2 anos que nós tivemos conhecimento do projeto. O Luke esteve precisamente numa viagem aos Açores o ano passado e foi recebido também lá na Câmara Municipal da Ribeira Grande, e portanto, e a partir daí começou a haver aqui uma amizade quase em torno deste conceito, e depois, vendo aqui a envolvência da comunidade imigrante, em particular os amigos de Pico, disse que realmente era um projeto que ultrapassava as fronteiras, e nós agora queremos precisamente pegar neste conceito e levar para a cidade da Ribeira Grande e fazer com que as pessoas também possam desta forma visitar a nossa cidade e o nosso concelho. É a primeira vez que venho a Vancouver, aqui ao Canadá por acaso é a segunda vez, com o ano passado estivemos em Toronto com os nossos amigos da Ribeira Grande em Brampton. Portanto, é a primeira vez que venho a Vancouver, estou extremamente bem impressionado pela forma com que as pessoas nos recebem, pela forma também, toda essa envolvência da cidade, que é lindíssima, e com certeza há aqui muitos conceitos que nós podemos aproveitar e levar para os Açores. Por final, uma mensagem para os açorianos residentes aqui na província da Colômbia Britânica. Olha, a minha mensagem em particular é que nos visitem. Eu acho que, portanto, nós, os Açores, a cidade da Ribeira Grande está diferente, estão diferentes para melhor. Nós agora também temos companhias low cost a voar para os Açores através do continente, portanto, através de Lisboa, e nós estamos muito fortes, estamos a apostar de uma maneira muito forte no turismo em particular, e temos que também reconhecer a nossa comunidade imigrante. Portanto, a mensagem que eu deixo é que nos visitem, serão muito bem acolhidos, e com certeza, se a Câmara da Ribeira Grande estiver aberta, irão ser recebidos de braços abertos.
Aquilo que estou muito a fazer? Não, um trabalho, por acaso até foi um trabalho fácil, mas também convém os anos de experiência que já tenho, por isso não é feito difícil. Há quantos anos é que você trabalha nesta obra? Assim, para mais de 20 anos. Há mais de 20 anos. Aprendeu com quem? Com os meus pais. Na minha família somos 4 homens e tudo calceteiros. E hoje em dia ainda faz calçada em Portugal, apesar de nos Açores? Neste momento não tenho terceira atividade. Tenho neste lado devido, pronto, à força maior da crise e outras coisas assim, não há muito trabalho desse. Mas sempre fosse, faço. E qual é a ilha e a cidade ou a terra onde você trabalha? Portanto, São Miguel Açores, Ribeira Grande. Carlos Menezes, obrigadinho por tudo e acho que também contribuiu e deu o seu trabalho a esta obra, não foi? Ok, exatamente. Estou muito orgulhoso disso. Okay, pronto, muito obrigado. Sim, uma boa viagem de regresso também aos Açores. Sou João Pacheco, sou presidente da Associação de Açorianos e Imigrantes sediada na cidade da Ribeira Grande, São Miguel. Desloquei-me aqui para este evento, um evento que me orgulha muito de estar aqui presente com centenas e centenas, ou talvez 1000 pessoas aqui para este evento hoje, no dia 25 de Abril, que é um dia muito, muito importante para todos os portugueses que provaram a democracia em 1974, coincide com esta estátua do primeiro português a chegar aqui a Vancouver, que é natural da Ilha do Pico dos Açores e que é uma honra para toda a comunidade portuguesa aqui de Vancouver. Despeço-me com a todos, a desejar felicidades a todos os portugueses aqui dessa província de British Columbia, em particular da cidade de Vancouver. Uma felicidade a todos vós e regressarei para o ano. Bem, Paulo Teves, diretor regional das comunidades do Governo dos Açores. A razão aqui tem a ver com o apoio que o Governo dos Açores deu a este projeto, mas também o reconhecimento que o mesmo Governo tem para com esta comunidade aqui nesta província e esta congregação de duas culturas completamente diferentes. Para além de homenagearmos o Portuguese Joe Silva da Calheta de Mesquim, da Ilha do Pico, acho que é uma homenagem a todos os açorianos e açorianas que enverdaram pela emigração. Acho que esta estátua representa não apenas esta conjugação dos povos, mas também um tributo à nossa emigração e à valentia do nosso povo. O que é que acha que esta obra vai trazer de novo para a comunidade açoriana? Acho que vai lhes dar um maior reconhecimento daquilo que já têm, de sermos uma comunidade bem integrada, uma comunidade que tem trabalhado e contribuído para o desenvolvimento das províncias onde estão inseridas. Aqui é, digamos, um resgatar um património existente nesta zona da província e também dar a conhecer às novas gerações que a nossa imigração, apesar de ser uma imigração recente no Canadá, estamos a falar de 102 anos, mas há outros momentos históricos há mais de 150 anos, que representam, acima de tudo, a convergência entre culturas. E isso é algo que nós podemos deixar para as futuras gerações. Se há 150 anos conseguimos o povo português, através do açoriano, com o povo indígena aqui da terra, conviver e, em conjunto, contribuir para o desenvolvimento, certeza que nós vamos poder, nos tempos odiernos, conviver com os outros povos e culturas. Quando é que o governo açoriano teve conhecimento deste homem, Português Joe, portanto, desta história que estava, portanto, a trabalhar para que realmente esta obra fosse a realidade? O Governo dos Açores, segundo alguns arquivos que eu estive a ver, já tivemos há alguns anos. Aliás, já tinha havido um pedido para uma tradução de uma obra, antes de pensar-se neste monumento. Quando este projeto foi apresentado, o Governo dos Açores associou-se logo. Aliás, esta pedra que serve de base foi adquirida pelo Governo dos Açores e remetida para aqui por nós. Como também nós apoiámos a deslocação do artista e toda aquela comitiva que estão a fazer o documentário também aos Açores. Este foi o nosso compromisso nesta altura, um compromisso mais a nível financeiro e depois tudo o outro logístico e a nossa presença aqui de uma forma institucional a reconhecer este trabalho. Obrigado.